disso. Vamos ver se ele vai entrar. Entrou. Aí. Queridos, com vocês, então, professor doutor Arnaldo Godoy. Oi, Godoy, você já está me ouvindo? Me vê, me ouve, Arnaldo? Você me vê e me ouve ou não? Hã? Não estou te vendo, mas estou te ouvindo. E aí? Agora? Esse aplicativo. Ah, pronto, olha o cara. Manda lá. Meu, Como que é que você tá, João? alegria. Tudo bem? Estou com saudade de você. Tanto Eu que. também, rapaz. Manda lá. Tudo certinho? Certo, Os não anos quero. foram generosos contigo, hein? Não, isso Nossa, é. você tá um menino de como você sempre foi. Jovem, muito jovem. Diga, Giovanni, o que se Tá. passa aí? Eu sei que tem alguns alunos juntos, Arnaldo. Nós estamos numa disciplina aqui da PUC, que eu sei que você gosta muito. E Qual que é? eu lembrei um desafio que você fez. Você nem vai lembrar mais, isso foi nos anos 90, mas uma das suas aulas que me marcou, das várias, né? Isso, E no meio de uma aula, você fez uma pergunta que eu repeti aqui para os meninos. Eu falei, eu quero ver se mudou a opinião do Arnaldo e saber a opinião dele. A pergunta foi a seguinte: a existência de prazo para interposição de mandados de segurança fere a Constituição? Eu já desenvolvi um pouquinho a ideia com eles e a gente chegou até um possível argumento para dizer que sim. Mas eu falei, mas eu não sei qual que é a posição do Arnaldo hoje. legal. Eu nem lembro a sua posição agora. Eu lembro essa situação. Interessante, né? O mandado de segurança, na verdade, é um arranjo institucional meio nosso. É interessante, os teus alunos aí podem, no Google, por exemplo, colocar assim: doutrina brasileira do habeas corpus. E ali nós vamos ver como é que antigamente as questões que hoje são mandado de segurança eram utilizadas por habeas corpus. Exemplo maior é Rui Barbosa, não é? Ele tinha lá um habeas corpus para manter os professores da escola de engenharia nas suas respectivas aulas. Eles haviam brigado com o Floriano Peixoto. Esse fato é fascinante, porque o presidente Floriano tinha chamado o presidente Supremo e, segundo a lenda, teria dito: olha, se vocês derem habeas corpus para o Rui Barbosa, eu não sei quem vai dar habeas corpus para vocês amanhã, não. Né? Então, o habeas corpus era utilizado para o mandato de segurança. Nos anos 30, em 1934, a Constituição tinha uma previsão, fizeram uma lei logo em seguida, que vinculou, mas em 1951 nós vamos ter a primeira lei do habeas corpus, o mandato de segurança. Tá? E essa lei fixava um prazo, acho que era de 120 dias, né, a contar da lesão e tal. E esse prazo nunca foi questionado. Aí veio a Constituição de 67, o AI-5 extinguiu o habeas corpus e, por extensão, ninguém usava mandado de segurança. E com a Constituição de 88, se não me engano, foi um advogado do Rio de Janeiro, tá? Eu vou lembrar o nome dele, que havia invocado a seguinte situação: ora, se o texto constitucional faz uma fixa diretamente, considera-se a mandado de segurança, blá, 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 e não dá prazo, por que que a lei que o regulamenta daria o prazo? Então, houve uma discussão durante alguns anos sobre o prazo, que era da lei de 51, se esse prazo estaria recepcionado ou não pela Constituição. Aí, tanto quanto eu me lembro, Giovanni, parece que o Supremo Tribunal Federal, em várias decisões, acredito que até simuladas, fixou que o prazo determinado pela lei era constitucional. Veio mais tarde uma nova lei de 2009, se não me falha a memória, 2016, coisa parecida. E nessa lei de 2009, tanto quanto eu me lembro, o prazo normalmente aparece, não é verdade? Mas a discussão, ela caiu numa vala comum, porque, não é? Enfim, não há uma, no meu entender, uma previsão constitucional, e a lei, ela fixa aquilo que a Constituição não falava, quer dizer, em outras palavras,
se é um direito, digamos assim, para tutelar essas circunstâncias transcendentes, na verdade, me parece que, do ponto de vista assim, do rigor tradicional, do rigor de um direito que já ainda não existe mais, né? Os bons tempos se foram, hoje em dia tudo solipsismo, achismo, né? Então, no tempo em que as coisas eram regulamentadas assim, de um modo mais, me parece, mais eficiente, eu não vejo que aquilo era factível de ser colocado por lei. Mas isso, Giovanni, eu estou em casa agora, tá, fazendo aqui um troço, e tinha completamente esquecido esse assunto. Tá? Então, é minha opinião é essa. Eu acho que, tecnicamente falando, esse prazo não é constitucional, eu acho, tá? Mas eu achar, e nada é a mesma coisa, porque parece-me que assentou-se o entendimento de que o prazo deveria ser esse. E aí deixa de ser uma questão normativa e passa a ser uma questão filosófica, que é o teu campo. Se é 120, por que não é 90, ou 260, ou 122? Né? É interessante tentar um dia descobrir o que levou alguém a essa dosimetria. Por que 120? Então, Giovanni, é só isso que eu tenho para te falar. Tá bom? Tá, e o fecho Tchau. é ótimo, Arnaldo. Até depois eu vou te mandar essa gravação, que é Manda aí. primeiro da felicidade de te ouvir, né? Recíproca verdadeira, depois de muitos anos, Pois é, e eu sempre discuto com os alunos, por né? enquanto a gente segue nas aulas remotas, né? E os prejuízos são evidentes, mas as vantagens não São são. essas. Exato, e isso eu tenho dito várias vezes. Gente, em vez de ficar focado nos prejuízos, que a gente sabe bem quais são, vamos olhar também para as qualidades. Quando que eu ia imaginar que eu ia A gente ia ter essa. falar assim, né? Pois é. Giovanni, outra coisa. Deixa eu aproveitar o ensejo. Eu Sim. tenho duas bancas para fazer doutorado aqui, de dois Ah. orientandos meus, tá? Você pode fazer, não pode? Claro. Eu... Tá, então veja bem, para qualificação eu não consigo marcar mais, que vai ser semana que vem, tá? Um deles escreveu sobre pensamento jurídico brasileiro, se existe ou não, tá? E é uma moça, ela não é aqui de Brasília, é do Piauí. Ela escreveu sobre interpretação. Mas eu te aviso com uma certa antecedência, e aí vamos programar qualquer coisa, não só em relação a essas bancas, mas assim, você pode participar das minhas aulas aqui, se você precisar de alguma coisa minha aí também, vamos aproveitar esse lado cibernético aí e retornar à nossa velha amizade. Bem, meu dia hoje, Giovanni. Falou? Tá, eu Abraço. só. Aqui. Bom, Arnaldo. Não, agora, ó, os alunos do Giovanni que saibam que vocês são pessoas efetivamente privilegiadas. O Giovanni é um tipo de homem em extinção, uma pessoa diferente, um sujeito Arnaldo. absolutamente altaneiro, que tem assim uma visão muito, muito ampla de tudo, desses temas do direito, que está muito além daquilo que é a normatividade. Mas o que é mais legal no Giovanni é que ele consegue atuar com muita segurança, não só na prospecção intelectiva dos temas, porque ele é um filósofo, mas também na parte dogmática, na parte prática, porque ele é uma pessoa que realmente é muito eficiente. Então, Giovanni, eu vou desligando aqui e vou te agradecer. Falou? Valeu. Eu Às fico esperando ordens esse aqui de contato. Brasília, hein? Tá bom? Até Um mais. abraço. Tchau. Tudo de bom. Tchau, tchau. Vamos lá. Então, vou parar de gravar.